gente, muito bom dia, 10 horas da manhã em ponto e a gente está no ar com o Segue o Fio nessa terça-feira gelada de 7 graus em Porto Alegre. Eu quero dizer o seguinte, Thiago Xavier Oficial, 10 da manhã estamos no ar, meu querido. Tu mandou uma mensagem aqui já nos corneteando que era 10h05, que o programa não começou? Não, pontualmente estamos no ar, bom dia pra ti e bom dia pros meus consagrados. Bom dia, mas a melhor mensagem que ele mandou não é essa. Não? Qual que é? É aquela que ele pede pra tirar o Vaguinho do programa. É mesmo? Ele diz, quando vão tirar Wagner Martins? O problema não é quando vão tirar, é quando ele vai sair. Porque o frio ele pega e eu conheço o Vaguinha. Hoje ele pensou, quantas vezes tu pensou em mim? Quase que eu realizei o desejo do nosso amigo aí. É mesmo? É, porque hoje pra sair da cama difícil. Foi difícil. Mas aí tu pensou, eu chego lá naquele estúdio quentinho, né? Quentinho. Aconchegante, é tão bom estar aqui. Fica do lado do Munari. Isso. Um debate sempre saudável, claro. Sem que eles consigam me tirar do sério. Exatamente. Olha só, eu vim até com uma mantinha de coração hoje, ó. Porque eu tenho certeza que vai legal. Ser um amor esse programa. Vai. E aí, Munari, bom dia. Bom dia, bom dia. Deixe seu like. Hoje os dois estão aqui um pouco mais calmos que ontem, mas logo vai começar a gritaria. Claro, é só tu começar a me irritar. É só apresentar a escalação, que tem gritaria, choro e ranger de dentes por aqui. Então vamos lá ver os nossos 11 assuntos do programa. A gente segue um fio de temas e cada debate dura 3 minutos, às vezes um pouquinho mais. Vamos botar nossa escalação aqui na tela, gente, pra gente acompanhar sobre o que falaremos. Nada muda no Grêmio, é o tópico número 1. Teve reunião do Conselho Deliberativo, teve torcida organizada também, encontrando a direção, alguns pedidos. E o que aconteceu depois de tanta conversa? A gente vai saber logo mais. Te anima, Kudê? Será que tá faltando uma injeção de ânimo no técnico colorado? Só saiu Soares. Como assim, minha gente? Só saiu Soares? Que tópico é esse? Como se fosse pouca coisa, né? O Soares ter saído do Grêmio. Quarto tópico, Diego Costa, assunto de centroavante, a gente vai para centroavante. O Diego Costa aqui está na Espanha, mas está muito perto de voltar, fazendo tratamento por uma lesão. A gente vai falar de vaias ao Inter. Como isso pode estar impactando, como isso está chegando no elenco, no treinador colorado? De Bona polêmico. E não é o De Boina, é o De Bona, Gorizzi. De Bona polêmico? Quem arrumou o De Bona? Ele tem uma opinião. Certeza? Aí, que eu não sei se é popular ou impopular, nós vamos poder avaliar ao longo do programa. Só vou dizer que tem a ver com escalação colorada. Hackearam o De Bona, eu acho. Será? Acho que sim. Será que hackearam o De Bona? Acho que não, hein? Acho que é a opinião mesmo dele. Reforço no ataque, a gente também vai falar, o ataque tricolor, o que está precisando, quem será que vem? Contratações, a gente sempre está falando disso aqui no Segue o Fio. Frustração em casa. Gente, o Beira-Rio aí tem alguns números que pode deixar ali o torcedor colorado com uma pulguinha atrás na orelha. Tá satisfeito ou não? O time voltou a jogar na sua casa e foi com derrota. Números alarmantes. Esses números que a gente traz para vocês aqui no Segue o Fio são números do Grêmio, que assustam e muito, já a gente mostra para vocês. A gente também vai falar do Soteldo, é o nosso assunto número 10, ele andou postando uma fotinho na praia. Como é que essa fotinho repercutiu? Esse programa é segue bem? A crise pegou do Grêmio. Mal. Impressionante, não tem nenhum tema que não seja a crise do Grêmio. A gente tem que virar a pauta do Grêmio para se tornar positiva, né, Preciso fazer uma manifestação aqui antes de começar o debate. Bota o CCD na tela, gente. O nosso querido produtor, o Schwank. Qual é o Schwank é o centroavante que jogava no Criciúma, que agora é nosso produtor aqui. Schwank, eu achei que tu tinha raiz tricolor, Schwank. Tô começando a desconfiar dessas tuas raízes tricolores. Fica tranquilo que o Soteldo, no final de semana, ele vai jogar. Não sei se no final de semana ou não, a gente pode ver isso. O CCD com certeza tem essa informação pra gente, vai trazer. E pra fechar a nossa escalação, nós temos a trend do momento. E aí, quem é o favorito na Copa do Brasil, no duelo gaúcho entre Juventude e Inter? Será o Juventude? Será o Inter? Debate pra gente tratar daqui a pouquinho aqui no Segue o Fio. Vamos começar de uma vez, hein, minha gente? Vamos logo, porque eu quero saber o que aconteceu na reunião de ontem
entre a direção gremista, o Conselho Deliberativo, a torcida organizada. A reunião se estendeu até às 11 horas da noite, essa é a informação que a gente tem. E o Grêmio decidiu não mexer na sua diretoria de futebol, não mexer no vice de futebol, Antônio Brum, também no Luiz Wagner, Vivian, que é o executivo de futebol. Eu quero saber, segundo Simon Bianchini, o presidente prometeu 3 reforços nessa janela. O clube acerta ou não nessa manutenção da direção, CCD? Em cima das informações, trabalhando nisso, né? Quando se tem esse tipo de situação, como uma reunião de torcedores com o presidente, tu chega na última instância, que é exatamente uma cobrança mais forte. Isso aconteceu ontem. E, curiosamente, acontece com o torcedor, né, representado pela geral do Grêmio. E a foto está aqui na tela, né? A foto está aí, publicada pelo Grêmio, eu acho, inclusive. Não, pela geral, né? Pela geral, pela torcida. E à noite, a reunião do Conselho Deliberativo, aí a gente tem algumas informações em cima já de cobranças do passado. Essa reunião, ela sai com uma grande informação, que quando é oficial, Vaguinha, não sei se tu concorda comigo, Munari, uma coisa é a gente especular através da imprensa contratações, número de reforços, e a outra é quando, numa reunião oficial, na sala da presidência, sai, através de uma promessa do presidente, um número de contratações. O presidente Alberto Guerra falou para geral ontem que o Grêmio irá contratar 3 jogadores na janela. Aí parece que vira mais do que uma promessa, vira uma meta, que tu vai ser cobrado pelo que tu disse. Na outra reunião, Kelly, que é uma reunião mais técnica, nós temos aí sim uma cobrança importante sobre o trabalho do Departamento de Futebol. O que nós podemos dizer dessa reunião? Que também sai com uma informação. A total confiança no trabalho do Renato, e eu não estou dando opinião aqui, só estou relatando o que aconteceu, e a permanência de Antônio Brum e Luiz Wagner Vivian. Esse é o resultado. Então, o resultado das reuniões, o Grêmio vai contratar 3 jogadores e o Grêmio segue com o trabalho exatamente como está. Esse tipo de reunião com torcida organizada sempre gera, né, um debate se o dirigente tem que receber ou não. Eu acho que, no mundo ideal, até não teria. Né? Mas as coisas funcionam. Num clube associativo como o Grêmio, como o Inter também, a torcida organizada ela faz parte. Então, tem os conselheiros, então tem que dar essa resposta aos conselheiros. Que é uma representação da torcida, dos sócios. Eu gosto muito dessa ideia do clube associativo, e tu faz bem lembrar, porque a torcida é o que faz o clube. Então, é obrigação receber. Não é uma, essa coisa do dirigente, é uma obrigação receber. E aí tem os sócios e tem as torcidas organizadas, que também tem sócios dentro dela. Né? E elas fazem parte também do ambiente político. Porque na hora da eleição, ninguém quer ficar contra a torcida organizada. Né? Ninguém vai dizer que é contra. E eles querem o apoio também. Então, se tu quer o apoio na eleição, tu acaba depois sendo da satisfação, como acontece agora. Como aconteceu no Inter, rapidinho, Kelly. Porque a popular do Inter se manifestou na rede social oficial, estabelecendo um prazo para a continuidade do trabalho do técnico Eduardo Cudê. Uma cobrança para cima do grupo de jogadores, mas também para cima do técnico Eduardo Cudê. Quando isso foi? Foi ontem à noite, a manifestação. Também ontem. E eles disseram, olha, se não passar pelo Juventude, Cudê tem que sair. Não tem mais apoio da organizada. E aí no Inter é mais presente ainda, porque talvez seja mais recente. Em dezembro teve a eleição e oficialmente, essa torcida organizada, a popular do Inter, declarou apoio ao presidente Alessandro Barcelos. Então, a conta chegou, é o ônus de ter que conviver com isso, com essa relação, que agora é de pressão também por parte da torcida. Bom, Eduardo Cudê é o nosso próximo assunto aqui no Segue o Fio, porque é o seguinte, o técnico falou que vai tentar, obviamente, vencer a Juventude na Copa do Brasil, essa é a missão, esse é o objetivo. Mas ele disse que também já sabe que, ao mesmo tempo, a torcida vai vaiar. Então vamos ouvir o Cudê e depois a gente debate. Vamos tentar fazer um bom jogo e ganhar. Ou eu sei com o clima que não me vou encontrar. E quando não ganhar, é assim. O futebol é assim.
Ô, Vaguinho, ele tá um pouquinho desanimado nessa muito. Fala. Tá faltando uma injeção de ânimo no técnico colorado? Muito desanimado e essa foi a tônica da entrevista coletiva dele. Eu achei ele... Alguns colegas e torcedores entenderam até como um discurso assim de joga a toalha. Tá? De que ele tá chegando no fim da linha, tá sentindo que tá no fim da linha. Eu não vi desta forma. Mas eu percebi esse tom assim de... Que é um tom até preocupante. É um tom que, sabe, vamos tentar ganhar, né? Vamos jogar, eu sei o que eu vou encontrar aqui. Mas é que ele sofre na derrota e o jogo foi ruim, aquilo ali é o logo pós-jogo. Não, mas pós-jogo. Então ele está sofrendo muito, né? Sim, ele está sofrendo muito. Ele tem um sofrimento quase contínuo. É, mas aqui, esse espírito do aguerrido, isso está na nota da Popular... Isso precisa estar presente dentro de campo e tem que partir do treinador. Eu não tenho dúvida nenhuma que o Coudé, quando começar o jogo, ele vai ter aquela atitude dele de tentar empurrar o time, mas o discurso pré-jogo, ele é muito preocupante, sim, muito preocupante. Eu até quero trazer um outro ponto, Munari, para tu comentar em cima disso, porque o Coudé está num discurso pré-jogo nessa fala que a gente tá vendo, pré-jogo, assim, pós-pré-jogo, né? Falando sobre a próxima partida, mas lá na eliminação contra o Fluminense, vocês lembram bem, foi um baque, né, para o Inter, o Coudé também estava muito desanimado. A gente entende que lá é uma eliminação e aqui é a luta para seguir adiante na competição. O quanto isso talvez possa influenciar no ambiente do clube? É, mas eu acho que são cenários diferentes. Lá era uma dor de uma eliminação, que, da maneira que foi, tomando 2 gols em 6 minutos. Eu acho que agora é um desânimo. É um desânimo por pela dificuldade que ele está tendo para trabalhar. Ele falou sobre a dificuldade que ele teve de não ter o campo, os campos lá em Alvorada estavam com problemas, não pôde dar o treino que tinha que dar. Teve uma pergunta para ele sobre a forma de jogar, por que, que o Inter hoje é um time que não pressiona, e essa era a marca. É, todos os times do Coudé marcam o quê? Um time que marca alto. Ele disse, não dá para fazer isso, se eu fizer isso 20, 25 minutos o time vai cansar. Então eu acho que ele está desanimado porque ele não está conseguindo trabalhar como ele gosta de trabalhar. Eu acho que isso é o desânimo dele, assim, eu não estou conseguindo fazer o que você acha que eu fazer. Tu acha que desmanchou o Inter, estou falando do ponto de vista tático? Desmanchou. O Inter está sem identidade. O Inter desmanchou. O Inter a maneira, o modelo de jogo... desmanchar não é literal, né? Sim, sim. Não, assim, ó. Perdeu aquele... Perdeu a identidade, eu acho. Perdeu o elan. O Coudé tem um modelo de jogo preferencial, que é um time de alta dose de posse de bola, que ocupa o campo de ataque e pressiona alto. A condição física da sequência de jogos, por conta da parada que teve de 15 dias sem treinos, da volta, ele não consegue fazer isso. O que, que ele fez? Ele passou a mudar. Um time que marca mais baixo, que entrega mais a bola para o adversário, que tenta jogar em transição. Nem sempre tu pode jogar assim. Quando tu enfrenta o Vasco no Beira-Rio, tu não pode jogar assim. Tentou retomar o modelo de posse de bola, não funcionou. Porque tu tem que treinar para jogar de uma forma. Tu não só simplesmente chegar lá e joga. Tu treina para jogar. Não tá conseguindo treinar. E eu acho que ele tá desanimado nesse cenário que ele não consegue encontrar soluções para jogar de uma forma diferente. Elan, entusiasmo, disposição. Aqui também é dicionário, né, Vaguinha? Porque um vocabulário assim, tão culto, ela né? Tá, a gente tá, tem que chegar tá, e dizer melhor dizer pra quem tá nos assistindo. Que, vamos conversar sobre isso. Ela está dando show, Vaguinha. Foi bem. Ela está dando show. Vou até guardar meus cartões hoje aqui, isso, depois desse elogio. Ela está dando show. Como eu costumo dizer, cresce a cada dia. Muito bem, mas muito aqui, bem. Mas aqui, Kelly, aqui. Vai, aqui vai lá. Agora. E eu prometi ontem que eu não ia falar mais em cenário de derrota. É vitória contra o Juventude. Eu tenho muita confiança que com o retorno de Ener Valencia, o Inter vai encaminhar uma vitória no jogo de ida. E depois nós vamos se segurar lá no Jacone para trazer a classificação para as oitavas de final da Copa do Brasil. Ener Valencia está de volta e eles sentem a força do equatoriano. Essa relação, eu não tinha essa informação, Vaguinha, e acho que ganha o jogo, o enfrentamento com o Juventude. Ontem tu tinha mais ou menos dado essa linha de raciocínio da dificuldade de se continuar o trabalho a partir de uma possível eliminação para o Juventude e tal, falando mais do histórico de grandeza do Inter em relação ao Juventude, o que eu concordo plenamente com o que tu falasse. Só que hoje ela ganhou um outro componente. Essa informação que tu trouxesse do episódio da Popular, ela dá um componente para o jogo e para a pressão interna que ela supera a opinião de alguém, né?
Nós estamos falando agora de um ambiente no Beira-Rio muito diferente, porque quando uma torcida com a grandeza da Popular, assim como a Geral também, tem essa grandeza, tem essa força, ela indica um caminho e uma cobrança a partir de algo que vai vir, né? E é mais do que isso, né? Não é simplesmente... Não sei nem se não era... Não se é era simplesmente hora... uma torcida organizada... Falei sobre isso na minha coluna, Kelly. Não é uma torcida hora... organizada que está manifestando uma contrariedade. Não, é o que o Munari falou. É uma torcida organizada que tem presença na rotina do Inter. Isso, e na gestão do Inter. Na gestão do clube. E como são manifestações diferentes, né? Porque a geral... Mas tu acha que era hora de fazer? Eu acho que sim. Eu acho que tá muito acomodado, tá muito assim, sabe? Tá muito. Tá tranquilo, perdemos um aqui. Achamos normal perder pro Atlético Mineiro. Achamos normal empatar com o Criciúma. Tá tudo certo se perder pro Vasco da Gama no Beira Rio. Se perder pro Juventude, tá tudo certo, como dizem alguns comentaristas por aí, que tem que seguir trabalho. Alguns comentaristas por aí. Não, tem que esticar. Tem que esticar agora. Alguns comentaristas. Ei, cerrou. É que assim. Amarelo pros dois. Cerrou, tu não tá vendo a Kelly, não falei contigo. Contigo. Eu ia aguardar. Munari? Não, Munari, segura. Segura. Eu vou. Essa depois, tem eu tempo vou dar essa espaço, depois. Espaço, mas agora ao apito, tá? Munari, eu já vou te dar um instantinho, deixa eu só ler a galera que tá mandando mensagem por aqui, porque tem gente que tá com vaguinha, acha que amanhã é o dia da virada, amanhã é um dia importante pro Inter. Cristiano Mendes, amanhã será a virada do Inter, tá mandando Colorado por aqui. Tem comentário também de gremista Fabiana Grossi. Quando o trabalho é péssimo, não é inteligente manter quem não tem dado resultado. E ela complementa depois. Renato tem que ter prazo para tirar o Grêmio da segunda divisão. 4 jogos, não saiu? Vaza junto com o Brum. Olha, é sobre isso. Opinião forte. Existe uma diferença. Existe uma diferença muito interessante, acho que cabe a gente conversar, não sei se a gente tem um tempo extra, mas... Não temos. É muito legal a diferença entre a e eu não estou dizendo certo ou errado aqui, tá? Não, acabou de dizer que não tem tempo extra. Eu sei, mas é boa essa discussão sobre a diferença da tomada de decisão da torcida do Grêmio em relação ao do Inter. A torcida do Grêmio ontem foi lá para dizer o que, para perguntar o que vão fazer. A torcida do Inter, e eu não estou aqui fazendo juízo de valor, só estou colocando a diferença. A torcida do Inter ontem foi lá para dizer o seguinte, se não acontecer isso, acabou. Tá, ô Munário, o que tu acha disso, assim, ó, então, para concluir? É que assim, a torcida do Grêmio não foi para perguntar, foi para cobrar a direção. O que fazer? Cobrar a direção. Tá, mas a torcida do Grêmio foi lá dizer o seguinte, o que vocês vão fazer para nos tirar disso? Cobrar. Sim. Aí o Guerra disse o que vai fazer, prometeu três esforços. A Popular em nenhum momento cobrou a direção, ela cobrou o treinador. E ela tem uma relação com a direção. Não, ela cobrou o treinador. Ela disse que tem que trocar o treinador se sair. Mas cobrar o Inter. Não, a nota não fala em nada de direção. Não. Mas foi cobrar o Inter. Não. A nota não tem cobrança alguma com a direção. Vamos ver a nota, então. A nota fala do treinador. A nota... Mas quando ela diz isso, ela cobra atitude. Nossas torcidas têm essa definição, mas nosso elenco milionário segue com futebol fraco. Elenco. Dentro da nossa casa é preciso atitude desde o primeiro segundo de jogo e isso não está acontecendo. Ao nosso treinador, apoio sempre terá, mas cobrança também. Caso não classifique na Copa do Brasil, será o último jogo no comando da nossa equipe. Não terá mais nosso apoio para permanecer na Casa Mata. Elenco, treinador, direção não. E ela apoia a direção da eleição. É diferente. Eu acho que é uma definição, inclusive acho meio definitiva a frase. Ele, como quem diz assim, ó, acabou pra vocês, não sei, enfim. Tá, guris, vamos adiante por aqui, porque, ó, já estão amarelados no programa CCD e Vaguinha, tá? Começaram a discutir, não ficaram em silêncio quando eu pedi meu sinal. Kelly, fui o único que respeitou, pelo amor de Deus. Ele tá reclamando da... Tá, eu vou dar uma olhada no VAR, ô Vaguinha. Eu fui o único. Tu foi o único. Eu vou dar uma olhada no VAR, o VAR vai me soprar aqui se eu fiz... A aplicação do cartão de forma irregular, não deveria ter aplicado a ele. Vamos ver como é que estava o comportamento do Vaguinha. Depois eu confirmo o cartão. Tudo legal? Não, eles disseram que tu realmente transgrediu o meu sinal. Então, estão amarelados. 2 amarelos é 1 vermelho e 1 minuto de suspensão. Tenho dito. Vamos adiante. O Rafael, amanhã é dia de perder vaga. Vem sem vaga. É...
Eles estão cheios da graça, né? Ai, meu Deus. Eles estão cheios da graça. Estão na zona de rebaixamento e estão cheios da graça. Cuidado com o Operário, hein? O Operário é tradicional adversário do Grêmio, tu pra quem não sabe. Tu não sabe se é gremista? Mandem um abraço pra Caçapava do Sul e vamos Inter, diz o Gilson Becker. Mandem um abraço a Caçapava do Sul. Um abraço, Gilson, e toda a Caçapava do Sul. Obrigado pelo carinho da audiência. Viener com vaga. Joinville também ganha o nosso abraço por aqui. Beijo grande pra todo mundo. O Rangel Alves, Joinville é colorada e segue o fio. Pô, que bom, hein? Que bom ter vocês direto de Santa Catarina aqui com a gente no programa ao vivo no YouTube de GZH. Te inscreve aqui no canal, deixa o teu like, porque é isso que nos dá gosto de estar aqui nessa manhã gelada de terça-feira e todos os outros dias. Vamos pro próximo assunto? Uma declaração de Luciano Potter que relembrou uma fala de Renato Portaluppi que dizia o seguinte: o time do Grêmio é o mesmo, só saiu o Soares. Roda aí. Pelo América no Maracanã, numa partida absolutamente espetacular de um uruguai chamado Luiz. Sim. Tem uma entrevista coletiva. O que é vendido na entrevista coletiva pelo treinador do Grêmio é que ele é o melhor treinador do mundo. Eu desafio qualquer treinador que vem aqui no Grêmio, com esse grupo, faça 50% do que eu fiz. Time que enfrentou o Fluminense nessa noite no Maracanã: Kaique, João Pedro, Rodrigo Eli, Kahneman e Reinaldo. Vila Sante, Pepe e Carvalho. Everton. É o Everton ou o Galdino? É o Galdino. Soares e Ferreira. Saiu o Soares do Grêmio. Na entrevista coletiva, não era o Soares. Era o melhor treinador do mundo. O mesmo time. Sair o Soares do Grêmio não é pouca coisa, né, CCD? É, esse foi um dos erros. E ontem, na reunião do Conselho, mais uma vez, a gente viu essa leitura errada do que o Grêmio produziu e por que, que o Grêmio está nessa dificuldade. Se avaliou mal o tamanho do Soares no contexto do Grêmio. Ontem, por exemplo... Não tinha Ferreira também, né? Não tinha o Ferreira. Não, aliás, tinha o Ferreira, não tem mais o Ferreira. O Gustavo Nunes é melhor que o Ferreira. Eu acho. Sofreu melhor que o Ferreira, então ganhou nesse lado. É. Ganhou. Ontem, por exemplo, um dos questionamentos que já estão nas redes sociais da reunião do Conselho ontem, foi se questionou, por exemplo, a contratação do JP Galvão, do Iturbe, do Bessosi, pelo Departamento de Futebol. E aí se perguntou para o Departamento de Futebol como é que se chegou naqueles reforços. O que se pretendia com esses reforços. E como se chegou, com a análise de dados e tal, como chegou. E ele disse que da mesma maneira que se chegou o Soares. E naquele episódio ali, muitos conselheiros riram, né? Não pode ser verdade, né? Não, disse que está em todas as redes, através dos movimentos políticos, inclusive de quem fez a pergunta. Riram? Hã? Eu também. Muitos riram, né? Pois é. É o famoso rir para não chorar, né? Rir para não chorar. Alguns conselheiros, inclusive, levantaram e saíram da reunião. Eu quase levantei aqui e fui embora quanto a essa. E essa é uma relação. O Grêmio paga o preço de não ter entendido o tamanho do Soares no contexto do ano passado. E agora está tentando, está correndo atrás do tempo para ver se consegue resolver. Munari, quer concluir? Acho que esse ponto, assim, vamos lá, contratar o Soares, o Soares está livre, tu vai fazer uma proposta, né? Por favor. Mas quando a gente fala do Bessosi, do Iturbe, do JP Galvão, do Eli, é a contratação de quando tu não tem dinheiro e tu precisa ter conhecimento de mercado para achar um nome, que não é um nome badalado, mas que vá atender o que tu precisa. Esse ano o Grêmio tentou, por exemplo, a lateral esquerda, que a gente sabe que o Reinaldo é insuficiente, o Mike. E o Reinaldo segue jogando. Então, assim, o Grêmio precisa contratar. São três reforços, né? A ideia que o Guerra falou. Um centroavante, um meia e um ponta. Não é lateral esquerdo. Então, o Grêmio entende que Reinaldo e Mike tá bom. Para mim, já tem um erro de avaliação aí. E o centroavante, a gente falava... Quanto tempo a gente fala dia 10 de julho a janela? Gente, hoje é 9 de julho. Não tem o centroavante. O cara não vai jogar na segunda-feira quando abre pro Grêmio depois da Copa do Brasil. A partir de segunda-feira, né? Eu sou muito clubista, mas algumas vezes eu consigo... me desvincular do meu amor pelo Inter e fazer algumas avaliações racionais, que elas podem estar certas. Ah, é? Vamos ver. Elas podem estar certas ou erradas. A minha avaliação sobre o Grêmio, sobre o rival, neste momento, e já falamos sobre isso ontem aqui, a minha avaliação é que estão perdidos e estão todos com as mãos para cima, esperando a estrela de Renato. Estão todos apoiados na magia. É isso que eu vejo como torcedor. E tudo tá certo. Torcedor do Inter, mas sem clubismo.
Bom, a Fabiana Gross está super participativa hoje, que ela mandou mais um comentário. Ela disse que em 2016 e 2017, o Espinosa levou o Renato aos títulos. Em 2023, Soares carregou o Renato ao vice-campeonato. Quando dependeu do Renato, o time afundou. Não, mas aí também, eu também vou ser aqui, vou excluir o clubismo, tá? O Renato, eu acompanhei dia a dia de trabalho do Grêmio, quando era repórter do Fox Sports e, mais atrás, repórter da Band, que cobria dia a dia. O Renato é um cara que conhece futebol. O Renato está longe de ser aquele cara que... Não, o Renato não sabe nada. Quem dá o tem uma tese, que é quem dá o treino é o Alexandre Mendes, que o Renato não dá treino. O Renato conhece futebol. O Renato conhece bola. Então, ele tem os méritos. Não dá para tirar mérito agora porque o time está mal... E porque todo mundo está considerando, ou pelo menos eu considero, e muita gente, o César, por exemplo, concorda que o Grêmio está perdido e está todo mundo apoiado na magia do Renato. Não, ele tem os méritos dele também. Ele conquistou. Acho muito injusto com o Renato quando dizem o Grêmio foi campeão em 2016, campeão da Copa do Brasil, porque ele pegou um trabalho pronto do Roger. Acho injusto, minha opinião. Essa relação, às vezes as pessoas não... O futebol, todas as pessoas que estão no futebol, todas elas, sem nenhuma exceção, sobretudo quem trabalha, quem é profissional da área, joga futebol desde os 10 anos de idade. E futebol com treinamento. O Renato, por exemplo, está no futebol há 50 anos. Não existe essa história, não sabe nada. Quem é que sabe, então? Acho que falta alguma coisa? Claro que falta. Acho que tem muita coisa de conceito de treinamento, poderia melhorar, não tem dúvida. Mas para botar para jogar jogador profissional que está desde os 10 anos jogando, o Munari chega aqui e os caras saem jogando. Claro. Não, não, dúvida. Não, mas não é por... Não é, e não, ganhamos não do operário já. Não, e eu não tô aqui diminuindo ou aumentando nada. É que futebol é isso, entendeu? Todo mundo que botou o pé num campo de futebol sabe. Tu vai chegar no Natan Fernandes, que tem 20 anos, tu vai perguntar para ele: Natan, eu preciso que tu faça lateral aqui para mim. E não treina. Ele vai fazer. Porque ele tá, isso aí tá na vida dele desde sempre. Se ele for jogar no gol, ele vai saber. Então, futebol, ele não pode ser tratado muitas vezes. Às vezes, trata muito em cima da academia ou muito em cima do empirismo. E isso não funciona. Mas tem um ponto do 2016, 2017, do Renato, que eu acho que um erro que o Renato faz é que ele tenta reproduzir aquele time sem ter peças. Por exemplo, quando ele traz o PP para fazer o que o Maicon fazia. O PP não é o Maicon. Agora ele está usando... Mas o PP acreditou, né? Pois é, mas aí não é. A zaga, ele tinha Jeromel e Kahneman, que eram os dois melhores zagueiros da América do Sul. Ele jogava com eles expostos e os caras ganhavam todos os duelos. Hoje ele não tem zagueiro que ganha os duelos, então o zagueiro tem que jogar mais protegido. E ele tenta ainda reproduzir aquele futebol sem ter essas peças. Eu acho que por isso que o Grêmio toma tanto gol, por exemplo. O Grêmio sofre defensivamente muito por isso. E, claro, ofensivamente não tem a qualidade agora, principalmente com a lesão do Diego Costa. Mas o erro do Renato acho que é tentar reproduzir um futebol que ele não tem jogadores mais para isso. Falando em Diego Costa, ele está voltando da Espanha. O centroavante tricolor foi até a Europa para fazer um tratamento de uma lesão na coxa e está prestes a voltar a Porto Alegre. A simples volta dele, o retorno, traz o quê para o torcedor e também impacta de que forma no time? São duas situações que me parecem... Inclusive, tem uma informação que ele já está, né? Que ele chegou ontem já em Florianópolis. Chegou? Então não, é possível. Não, em Porto Alegre, eu não sei se ele já chegou, mas ao Brasil sei, pode ser que tá? Sim. Ele chegou, teria chegado ontem em Florianópolis. Mas são duas situações. A primeira delas, que bom que ele voltou, né? Que bom que ele voltou e pode fazer o tratamento no lugar onde ele deveria ter feito desde o primeiro minuto. Não tinha que ter viajado para a Espanha. E a outra situação é quando ele retorna da lesão grau 3 que ele teve na coxa. Então, essa é a outra situação. Agora, que no momento que tu tiver o centroavante, o Grêmio rende mais com o centroavante, não tenho dúvida. Essa história do Diego Costa, ela tá, não é que ela está nebulosa. Ela está completamente... Ela foi escondida. Oficialmente, ela foi escondida. O Grêmio não se manifestou em nenhum momento sobre que tipo de tratamento ele estava sendo feito, com quem ele estava se tratando, se o médico é conhecido dele. Não estou enganado. Tu está certíssimo. Não teve absolutamente os dois nada episódios, sobre o que estava fazendo o Diego Costa na Espanha. Os dois episódios. Ontem, esse episódio, tá? Esse episódio.
Não tem explicação, pode me falar o que quiser. Não existe um jogador com grau 3 na coxa viajar para a Espanha, passar um mês lá e voltar. Não, esqueça. Poderia até se tivesse um protocolo, ó. Vai ser feito isso. Hoje o Diego Costa fez isso. 5 dias depois informa, ó, o Diego Costa está nesse estágio, ele volta, vai fazer um exame. Não tem nada. Sim, a imprensa descobriu que o Diego Costa estava na Espanha. Não foi o Grêmio. O Grêmio não comunicou ninguém. Ó, o Diego está indo para a Espanha fazer tratamento. Ele simplesmente foi e aí depois descobriu. O Grêmio vive um desmando absurdo. Como o episódio do Soteldo que a gente discutiu. Ah, nós vamos discutir o Soteldo ainda. Vamos discutir. Vamos. Não vamos antecipar as coisas. Vamos seguir o fio. Tem um nome no programa CCD. Ele se chama Segue o Fio. Se puder seguir o fio, eu te agradeço, meu querido. É que assim, ó, tem um minuto ainda. Eu tô tomando de dura. Não, é que tem, cara, tem que eu tomo de dura, César, da Kelly. Tem um minuto ainda sobre o Diego Costa. Chego aqui com 1,74m, saio daqui com 1,51m. Acho que o principal, Munari, é saber o seguinte. Quando é que vai jogar o Diego Costa? Isso ninguém sabe. Ele não tem. Desde quando saiu, ele sofreu a lesão no jogo contra o Estudiantes, né? Naquele momento, o prazo era dúvida para o jogo contra o Fluminense, o primeiro jogo. A expectativa era de 2 meses, né? Porque era uma lesão muito parecida com a do Soteldo. E o Soteldo, lá no começo, se falava em 3, mas... com o jogo do Fluminense. Voltou em 2. Para aquela semana, não é certo que ele voltaria. A expectativa ainda é de que ele volte no dia 13 de agosto no jogo contra o Fluminense. Essa a expectativa. Isso. Não, só um pouquinho. Mas assim, nada oficial do Grêmio. Não. Libertadores. Ah, na Libertadores. Confronto das oitavas. Vaguinha, hoje... Nem lembrava que o Grêmio tava na Libertadores no meio dessa crise. Vaguinha, o Grêmio tá na Libertadores, sabia? Não sabia. Mas vai cair fora ali, Gerinho. Pega o Fluminense, é favorito pra ir pras quartas. Que favorito? O Mano Menezes vai engolir eles. Gurias, encerrou o tempo. Munari, tu tava concluindo. Por favor, termina a tua frase. Não, é que assim, é que eu acho que é absurdo. Estão falando do principal jogador do Grêmio, do jogador que o Grêmio considera que tá nessa situação porque perdeu ele, e esse cara não tem um tratamento especial pra voltar. Ele tava na Espanha lá, fazendo tratamento sei lá com quem. E o Grêmio não divulga nada disso. Eu vou evitar a crise do Grêmio. É absurdo, cara. Pô, logo tu. O CCD não quer crise no Grêmio, já levou um carrinho aqui, diz que chega com 1,74 e sai com 1,51 do tamanho carrinho do Soteldo. Carrinho nada, eu levei uns 3 caminhões, né? Carrinho. Pode acontecer, esse programa está aqui também para isso, né, minha gente? Deixa eu ler alguns comentários por aqui, a galera tá muito participativa, vários gremistas, ó. O Lucas Calil, estamos guardando vaga para o Internacional, hashtag fica com o D. A vaga que ele tá dizendo é a vaga do rebaixamento, hein, Vaguinha? Ah, então eu me preocupo. Sabe por quê? Porque de rebaixamento eles entendem pra caramba. Ai, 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 ó, mandou-lhe uma corneta, levou mais uma. Tiago Xavier, de novo ele por aqui, ó. Gremistas de São Pedro do Sul, CCD, tu é o cara. Um abraço pra São Pedro do Sul. Baita centroavante esse Valência, dá uma olhada no pênalti que ele bateu pelo Equador, podre de ruim, diz o Mauro César. Diz pro Mauro dar uma olhada no pênalti que o Messi bateu. Todos os grandes jogadores erram pênalti. O Cristiano Ronaldo bateu. Todos erram pênalti. Todos os grandes jogadores erram pênalti. Pode acontecer. O italiano... Aquele chutou com o calcanhar, chutou. Tá tudo bem. Peraí, contra o Dibu Martínez, rapaz. Aquele chutou com o calcanhar, ele chutou. É que o Dibu assusta. Excesso de capricho. O italiano, Vaga, anota aí, o Grêmio acaba o brasileiro na frente do Inter e ele promete te pagar um churrasco se isso acontecer. O italiano. Como assim, se isso acontecer? Não. Não vai acontecer. Ele vai me pagar o churrasco se não acontecer. Isso. Não, ele vai. Ele diz que se o Grêmio acabar na frente do Inter, ele te paga um churrasco. Não, eu não quero, italiano. Não quero teu churrasco. Dispensou o churrasco do amigo. Adriel Porto, parabéns pelo trabalho. Ó, tá gostando do programa. Muito bem. Várias mensagens chegando por aqui. Tem gente perguntando aí o que que... O CCD acha do Benedetto no Grêmio? Ontem surgiu essa informação até... De novo, Benedetto? Vai mexer no coraçãozinho de alguém aqui na bancada. Benedetto. O Munari poderia falar mais sobre isso, já que ele é torcedor do Boca. Mas ontem surgiu que esse jogador está saindo do Boca, sim, né? E aí, eu não sei. É melhor do que o JP Galvão, entendeu? Mas eu acho não é muito difícil isso aí. E tem o Roger Guedes, que estão pedindo já, urgentemente, Guilherme Nunes quer Roger Guedes agora no Grêmio. Bom reforço, hein? O Benedetto, a situação é a seguinte, ele tem contrato com o Boca até o final do ano, ele não tem uma boa relação lá com a diretoria já há algum tempo, o Boca tem o Cavani está muito bem nesse ano, tem uma média de um gol a cada 2 jogos, então tem um acerto com a diretoria para ele sair.
Ele acho que o Boca nem vai querer receber nada. Ele acertar um salário. Quantos anos ele tem? O Benedetto é de 90, 34. Ele já fez 34, ou vai fazer 34. Mas a questão é assim, o Benedetto... Sofreu muito com lesões no joelho, né, esse jogador? Ele teve uma lesão grave de ligamento cruzado. Quando volta para o Boca, ele volta para ser uma grande contratação, um grande retorno, só que ele bate de frente com o Riquelme. E aí, ele bateu de frente com o Riquelme, e o Riquelme foi contratar o Cavani para o lugar dele. Acabou. Mas assim, ele teve uma sequência, ele não conseguiu jogar nos últimos meses, assim. Mas é um jogador de muita qualidade, assim, perto do que a gente vê... Que o Grêmio tem especulado. Esquece o Grêmio, tá? O Benedetto posicionado no futebol brasileiro, onde é que ele tá posicionado? Que Benedetto, né? Porque o Benedetto ele não joga há quase um ano, desde que o Cavani jogou e virou reserva. Ah, então ele não serve pro Grêmio, pronto. Não, é que assim, é o reserva do Cavani. Mas ele não vai resolver o problema, se ele não joga um ano, não vai resolver o problema do Grêmio. Não, mas que é um jogador de qualidade, né? É um jogador que teve lá um problema com a diretoria. Né, com o presidente, que é o maior jogador da história do clube, né, então por isso ele acabou perdendo espaço, mas é um cara que entrando em forma, ele é um parecido com o Diego Costa, é um cara que tu sabe que tem qualidade, que não joga por outras questões, que estando em forma vai chegar e vai render. Guris. Então, Diego Costa e Benedetto, vestiário. Tá, por favor, gente. Só pra... Só um pouquinho. Esse é um problema. Se tu traz esse cara pra ser reserva do Diego Costa, não vai funcionar isso aí. Não, aí no vestiário é um problema. Que bom que tu foi rápido. Eu já sabe tô por quê, gente? Não olho mais, de cartão. A gente ainda tem tempo para tratar dos assuntos. Eu abro um pouquinho a mais quando tem pergunta, né, ali no nosso chat, mas tem limite, né? Vamos adiante por aqui falar de vaias. O meia Johan admitiu más atuações, mas reclamou das vaias no jogo contra o Vasco. Tá aí a matéria do Felipe Duarte lá em GZH. Vaias não ajudam em nada. É por aí, Vaguinha? Ou pode ser que ajude porque dá uma pressionada? Mas, gente, vaia é uma manifestação democrática do torcedor desde que existe o futebol. Os jogadores do Internacional que são vaiados, eles querem um cenário que não existe. Eles querem trabalhar num ambiente que não tem pressão, num ambiente onde ele não jogue nada e não seja cobrado. Não tenho dúvida nenhuma que vaia não ajuda. Vaia não ajuda, não contribui em nada. Agora, como é que se resolve o problema da vaia, que é algo cultural no futebol brasileiro? Só tem uma forma de resolver para o Johan. Duas formas de resolver a situação do Johan. Que ele jogue bem ou que ele jogue no Qatar. Daí não vai ter cobrança. Agora, eu não posso tirar do torcedor do Inter o direito de reclamar dele. Depois de 5, 6 jogos consecutivos, não fazer absolutamente nada dentro de campo. Então é óbvio que vai existir vaia. É um ambiente democrático. O cenário ideal que o Johan pede... O Johan joga pouco mesmo. Muito pouco. Não é jogador pro Inter, não é do tamanho do Inter. O cenário que o Johan quer, que o Kudê quer... Porque ele já diz, né, o ambiente que eu vou encontrar aqui, eu já sei. Não, vai ser um ambiente de apoio, como sempre foi. Se o time não responder dentro de campo, vai ter cobrança. Mas como é que vamos mudar isso? Só no Qatar. Cria um clube lá no Qatar, com as cores do Inter, e vai pra lá. Porque daí a torcida lá não vai cobrar ninguém. Eu já falei sobre isso aqui, né? Eu acho que não vejo muito sentido. Tu vai pro estádio, quer que teu time ganhe. Aí tu faz algo antes do jogo que vai ser pior pro teu time ganhar. Eu acho... Assim, o torcedor, óbvio, o torcedor não tem que pensar esse dessa pragmatismo forma. Pragmatismo da geração. Tu não vai, sabe de onde que vem esse isso? Eu não aguento mais. Esse eu não aguento mais. Sabe por que é isso? Da geração Nutella. Que geração Nutella? Isso é aí, prática da torcida da Argentina, é que só apoia. Não faz nenhum sentido vaiar jogador isso aí, jogo. Esse pragmatismo. Eu não aguento mais esse cara que se diz argentino e quer colocar conceitos da Argentina aqui. Então não é cultural do torcedor brasileiro, tu quer tirar... É que o Johan, ele é só mais um alvo. Se não for o Johan... Não, essa imagem tá sensacional. Tá difícil o Johan, tá vaiado. Tá difícil o nosso relacionamento. O vaiado vai ser o René, aí não tem o René. Será o vaiado que eu tô vai com ser o Robert Renan. Nas sempre costas. Vai ter um vaiado. Baguinha. Sempre vai tá, ter um vaiado. Tu não vai à seleção argentina, Munari? Não, não vai. Eu sou contra qualquer vaia. Faz tempo que eu não vou a estádio, tá? Mas assim, Boca, não se vaia. Eu acho que não faz nenhum quarta? Sentido em vaiar. Tu vai quarto? Não, não vou. Onde? Beira-Rio?
Não, fazer o quê no Beira-Rio? Ah, tá, tu acha que eu tô trabalhar, fazendo quem sabe, não é nosso? Não. Cuidado, CCD. Não é deles? Não. Tu acha que eu tô fazendo estilo? Não vai derrubar estilo? O cenário aqui, hein? Tu acha que eu tô fazendo estilo? Não, eu tô tu vai virar meme derrubando. Tá, vocês estão perto de acabar o tempo. Costas. E eu tô pegando meu cartão aqui, se vocês mas não eu acho assim, ó, o torcedor vai pra Grêmio e pra Inter, quando agora o Grêmio vai jogar em como mandante contra o Cruzeiro. Cara, vai pro jogo, vai pra apoiar. Vai pro teatro. Vai pra apoiar os caras. Não, cantar. Pro cantar teatro. O jogo inteiro. Cantar o jogo inteiro. Depois que perder o jogo, tu vai. Mas antes do jogo... Tu não vai ajudar em nada. Se tu quer ganhar o jogo, não, se tu quer só atrapalhar, encher o saco, vai, vai, vai. Agora, se tu quer ganhar, ajudar o teu time a ganhar o jogo, apoia o jogo inteiro. Apoia o jogo inteiro. Depois não adianta depois ver jogo da Libertadores, do Boca, do River, dizer, olha que legal os caras cantando. Faz a mesma coisa aqui. 39% da torcida apoia o time. Tem dois caras que vai. Vai, e aí vai o Johan, esse xarope que não joga CCD, nada, rapaz. Mais um amarelo pro CCD. Para. Vai sentar lá. Mais um. Vai levar um vermelho e vai ficar um minuto sem falar agora. Costas. Então senta quietinho que vai passar. Senta quietinho que vai passar a dor nas costas. Você passando demais. Olha ali, ó. Tá contando o cronômetro do CCD. Um minuto de boquinha fechada. Que coisa maravilhosa. Que coisa sensacional. A gente não prepara fala. As melhores artes pra esse programa. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Nem toca no microfone. CCD, não pega o microfone. Tá, não pode. Sem microfone. Tá? Olha aqui. O Munari é um fiasquento, torce para a Argentina e para o Boca, diz o Gabriel Lima da Costa. Nossa, ficou brabo, hein, com o Munari. Nem eu que tava gritando. Mas ele não gostou da tua manifestação contra as vaias, Munari. Nossa, contra pelo visto sempre. É isso. Igor Duarte, esperando um caso de jogador vaiado nos 90 minutos, que começou a gastar a bola. É, obrigado. Isso aí. Vocês lembram disso? Não, não tem. Sempre atrapalha, sempre atrapalha. Não, no Qatar é o cenário ideal, Qatar... É onde mais? Na China não deve ter vaia, no Japão, lá é legal. Aqui tem que ter esse ambiente de corda então, esticada. Então, o que é o cara que representa tem você? Que tu ter. Tá ajudando a atrapalhar tá, o time. Ó, tu tinha que atrapalhar o time. Devolve ali pro CCD o microfone que ele pode falar agora. Atrapalhar já. O time? Claro, ó, vai não, atrapalha. Quem tá atrapalhando o time devolve é o Johan. Mas o Johan nem não vai é jogar. Eu. O Johan nem vai jogar a quarta. Bom, ó, tem reserva. Mais gente aqui. O Gabriel Lima da Costa pede pro Johan sair. É esse o pedido dele. E pra gente fechar, o Colono diz o seguinte, a torcida do Inter é a mais corneteira do Brasil. Manda não teu é. Comentário não aqui é. No chat. Não é, todas não as é. Torcidas do torcida Brasil são corneteiras. Torcida internacional corneteira. Voltou, pegou o microfone e já saiu falando do Inter, corneta. Né? Corneta. É isso. Não tem que ter, Kelly, rapidinho, tem que ter ambiente de pressão, tem que ter corda esticada. Acabou, tá muito leve, tá muito leve. Tá tudo assim, ó. Tá certo, perdeu pro Atlético Mineiro, tá tudo numa boa. Não, empatou com o Criciúma no final. Não, mas é tudo assim. Não, tem que ter um ambientezinho de pressão, sim. E pra começar é agora contra o Juventude. Deu, Vaguinha. Obrigada. Só pra saber se vamos conseguir tá adiante demais, ou não por aqui. Gente, obrigada pelo teu comentário. Te inscreve aqui no YouTube de GZH e participa com a gente diariamente. Segunda a sexta, a partir das 10 da manhã, no Segue o Fio. Aliás, compartilha o link da live pra galera e chegando também e curtindo o nosso debate, que esquenta, né? Deixa aconchegante a tua manhã esportiva aqui no Rio Grande do Sul e no mundo afora, que tem gente que nos assiste até fora do Brasil. Olha só, nosso próximo tema, inclusive, chama a galera pra ver o que significa Marcelo de Bona polêmico. Tá aí, ó, na tela para vocês acompanharem a coluna dele em GZH, em que ele diz o seguinte, para suportar o calendário difícil, o Coudé tem que baixar a média de idade do time. E para isso, tirar Thiago Maia, Bruno Henrique e principalmente Arangues do time titular. Será, Vaguinha? A tese é boa. A tese é boa, porque o Inter perdeu intensidade nos últimos jogos. O Arangues, na verdade, não tá jogando. Então não dá pra gente colocar na comanda do Arangues isso. É um jogador que já tem uma idade mais avançada e não tem a mesma intensidade que tinha em 2014. Mas ele entrou contra o Criciúma, entrou mal, lembra? O Inter tava ganhando o jogo e entrou. Foi uma escolha que acabou não funcionando por isso. Eu relevo a avaliação de jogador que entra no segundo tempo. Como até assim? Até o cara aquecer... Então, quando tu reclamar que o treinador não fez 5 trocas, eu vou lembrar disso. Se trocar no jogador que entra no segundo tempo, não tem responsabilidade? Não, não é isso. É que... Não, vou guardar. Essa aqui eu vou guardar. Hein? Guarda esse momento guarda, aqui. Guarda pra ti. Ah, jogador que entra no segundo tempo não pode ser avaliado. A tese do De Bona é boa. Uhum. É boa.
Não agregar nada. Né? Seu uma jogador. Tese boa, né? Ele só diz assim, a tese é boa. Não. Vai, avança. Avança. É que vocês não deixam. Não. Deixa não. Tu seu não jogador for jovem e bom de bola e tiver intensidade, me serve. Se ele for jovem, só por jovem e ter intensidade e não saber jogar bola, não tiver qualidade, não vai resolver o meu problema. Então tem que ver. Por exemplo, Bruno Gomes. O Bruno Gomes, no jogo contra o Vasco, ele alternou altos e baixos. Ele é um jogador que sabe jogar bola, mas ao mesmo tempo, em alguns momentos, perde intensidade, perdeu o foco. No segundo gol do Vasco, ele está olhando não sei para onde. O Robert Renan cobra um lateral para ele, ele está... Aí o Vasco pega a bola, vai lá e consegue um escanteio para fazer o gol. Então, é bom unir tudo isso, mas a tese do De Bono é boa. Só que tem que ver se tem esses jogadores para fazer isso. O time do Inter é um time envelhecido, né? O Inter contratou muitos jogadores acima de 30 anos. Pensando nesse jogo contra o Juventude, no que o Roger fez no Gauchão, que o Juventude teve uma intensidade muito grande. Aliás, o Juventude teve intensidade muito grande contra o Grêmio no domingo. Não sei se tu consegue repetir isso na quarta. Teve. Na quarta-feira, não sei se vai conseguir repetir na quarta também, né? São dois jogos seguidos. Mas no caso do Inter, o Inter tem um jogador que é tecnicamente o melhor do time, que é o Alan Patrick, que não tem intensidade alguma sem a bola. Então acho que precisa rodear esse jogador de caras intensos. Eu acho que do meio pra frente, o único cara sem intensidade que pode jogar é o Alan Patrick. Até pra ele render mais. Então tem que rodear esse cara de outros jogadores. Acho que Bruno Gomes, ele foi bem quando entrou contra o Fluminense. Essa tese, essa linha de raciocínio do Vaguinha sobre o ser melhor jovem... Quais os jogadores jovens que pra ti são jogadores confirmados a ponto de tentar buscar um título com eles no Inter hoje? Da base? Não. Jovens, acima atenção abaixo de 25 anos. Quais os jogadores? O Rômulo? Eu acho o Rômulo fraco tecnicamente. Vitão, beleza. Porque essa aqui é a pergunta. Os outros que saíram da base... Eu tentei te ajudar, Vaguinha. Robert Renan é jovem. Bruno Gomes. Robert Renan, fale tudo que é jogo. Obrigada, meus queridos. A opinião de vocês é maravilhosa por aqui, mas a gente vai para o próximo tema. Vamos adiante falar de reforço no ataque tricolor. A torcida pede, a direção sabe que precisa, mas Renato diz que não tem dinheiro. Roda aí. Vê um Botafogo, Flamengo, os caras vão lá, 10, 15 milhões de euros, assim, olha. O Grêmio não tem esse dinheiro. O Grêmio não tem. Quando a gente encontra o jogador que a gente quer, é nesses valores. Como que faz? Contrata um jogador desse e não paga mais ninguém? Bom, isso quem pode falar financeiramente é o presidente do clube e diretoria. Isso não é o problema. Ele é o presidente que ele fala sobre isso. Bom, o Grêmio tem dinheiro para contratar quem? Essa é uma discussão do futebol que não começou essa semana com o Renato, que historicamente o Grêmio passa. O Grêmio nunca teve o dinheiro que alguns dos clubes brasileiros, por diversos motivos, hoje, com a entrada da SAFs mudou. Agora, o Grêmio pagou pelo Pavon 4 milhões de dólares. Vale 4 milhões de dólares? Então, o raciocínio é ser criativo e tentar encontrar no mercado jogadores dentro dessa realidade para tentar suprir as carências. O Grêmio hoje parece muito, a frase é batida e antiga, que é o ótimo inimigo do bom. Que é um ditado, não sei se é um ditado popular, mas é o ótimo inimigo do bom. O Grêmio quer o jogador de 15 milhões de dólares, não tem dinheiro. Então eu não tenho nem o de 2 milhões. E isso está errado. O Grêmio tem que ser criativo. Por que existem dirigentes? O Cacalo uma vez buscou um jogador barato lá no Rio de Janeiro e depois virou o Jardel. Outra vez se buscou o Jonas e depois virou o mestre Jonas. E assim vai. Então, é preciso ter criatividade e apresentar muito mais do que estão apresentando em matéria de soluções. Olha só, o Lucas Tavares da Silva, centroavante para o Grêmio, é o Salomon Rondon. E o pai Danilo, reforço para o Grêmio, será Aleph Manga, que está de saída do Coritiba. Sobre nomes, né? O dinheiro, vamos lá. Lucero, centroavante do Fortaleza, tem 20 gols no ano. Fortaleza pagou 2 milhões de dólares pro Colo-Colo. Isso. Verrete, que é do Vasco. O Vasco pagou 1 milhão de dólares pro Belgrano contratar. Não são Soares, óbvio que não, Diego Costa, mas o cara tá fazendo gols. Futebol. Tu resolve com pouco dinheiro. Tem que ser criativo, não adianta. Bom, vamos pro próximo tema, já que sobrou um tempinho por aqui, a gente aproveita e vai indo adiante. Frustração em casa. O Inter do Coudé tem 4 decepções no Beira-Rio esse ano, anotei aqui para falar para vocês. Contra o Real Tomaiapo,
0x0. Um tropeço, empate. Atlético Goianiense, 1x1. Juventude, derrota nos pênaltis. Eliminação do Campeonato Gaúcho. E Vasco, 2x1, derrota do último fim de semana. O que acontece com o time em alguns momentos dentro da sua casa, pertinho do torcedor, quando se espera que a resposta seja melhor, Vaguinha? Não sei. Fim. Encerrou? Não. São coisas assim inexplicáveis, porque vou pegar aí o jogo contra o Juventude. Teve ruas de fogo, teve mobilização da torcida, Beira-Rio lotado, ambiente extremamente positivo, do início ao fim, inclusive seu Munari, com a torcida apoiando na hora da disputa de pênaltis. Algo que eu já considero inadmissível, não ganhar do Juventude no tempo normal. E a torcida estava lá, apoiando, não teve vaias. O que deu? Intereliminado. Então, assim, são coisas que acontecem no Beira-Rio que não tem explicação, não tem uma resposta pronta para te dar, Kelly. É interessante, eu não sei o que acontece. Essa posição do Vaguinha é interessante. Hoje a gente está vendo muito festa prévia. O futebol tem muito disso hoje. Então se prepara uma grande festa, ruas de fogo. Mas eu não vejo ruas de fogo como festa prévia. Eu não quero granalizar e eu não estou criticando as ruas de fogo. Eu só estou dizendo, se prepara muito. E me parece que hoje tem que ser uma coisa mais prática mesmo. Esses jogadores têm... tem coisas que eles têm que fazer. Vai lá e resolve. É aquela coisa do 11 contra 11. Sim. O papo mais... não interessa muito o contexto. Tem que ir lá e ganhar o jogo e acabou. Não, e outra, da popular do Inter, não se pode falar em falta de apoio. Porque a popular do Inter não fez cobrança nem depois da eliminação para o Juventude. Teve ali um grito ou outro. No jogo contra o Vasco, teve assim, ó. Eu vou botar 30 segundos de seja mais guerreiro. Oh, isso é Inter. Não é Grêmio. Teve, assim, 30 segundos. Depois parou. E, inclusive, parte da torcida do Inter critica a popular por não fazer cobrança. Então, agora chegou a hora de dizer, é isso aí. Vai lá e resolve o jogo. O ambiente é esse que está aqui. Nós vamos torcer. Como sempre. Vai lá e ganha o jogo. Faz o que tem que ser feito. Que é ganhar do Juventude. Eu não posso ter duas eliminações no ano para o Juventude. Não existe isso. Bom, o Grêmio tem números alarmantes. Esse também é um dos nossos temas por aqui. Porque é o time que tem menos desarmes, menos chuta a gol e após 15 rodadas CCD tem só 10 gols marcados. Vamos olhar lá para o topo da tabela de classificação, o Flamengo, que é o líder, já marcou, já balançou as redes 27 vezes no Campeonato Brasileiro. Esse é mais um dado do tamanho da dificuldade do Grêmio, esse já é um dado mais concreto, né, Munari, de dificuldade de treinamento, dificuldade técnica individual, dificuldade coletiva, soluções coletivas. O Grêmio marca poucos gols e a gente pode, inclusive, retomar a discussão sobre Soares e o que ele representou para o Grêmio no ano passado, já que, como disse o Potter, os times são muito parecidos. Então, realmente é um ponto que merece a crítica do torcedor e, principalmente, merece a solução, aí entrando especialmente nisso, do Renato pela parte coletiva e do Brum e do Luiz Vivian pela parte de reforços. O Grêmio está muito atrás. A torcida quer e está na torcida, né, que o Grêmio reverta isso, mas que realmente a situação é complicada. Esse dado dos desarmes, ele mostra bem a dificuldade do Grêmio, né? Porque o Grêmio é um time que muitas vezes chega atrasado nas jogadas. E os jogadores não conseguem desarmar por isso. A gente mostrou outro dia o gol contra o Palmeiras. O gol do Juventude, o segundo gol do Juventude, do João Lucas, é um cruzamento que o Jeromel corta, né? Tem 9 jogadores de linha do Grêmio na área e 4 do Juventude. E o jogador que finaliza, o João Lucas, está completamente sozinho. Os 4 do Juventude estão desmarcados com 9 do Grêmio dentro da área. O Grêmio é um time que deixa... bem organizado mesmo esse dia aí, sabe? É bem organizado. Tá bem organizado, eram 9 caras para marcar, 4, os 4 estavam desmarcados dentro da área. Então, é um time que chega sempre muito atrasado, está sempre muito longe do adversário. Isso é desajuste tático, né? O Grêmio é muito fácil desarrumado pelos adversários. E aí, quando chega atrasado, ou tu faz a falta ou tu é driblado. E
Então esse é um problema. De finalização tem sim muito a ver com a ausência de um centroavante, mas também é coletivo, né? Porque se o time tem dificuldade para roubar a bola do adversário, quando tem a bola ele também não tá arrumado para criar superioridade, para chegar com gente a mais na área adversária e aí ter o cara livre. É verdade. Ô, Kelly, diga. Eu tô lendo aqui as mensagens, mais de 1.800 pessoas com a gente. Oba, coisa boa. E um colorado aqui, o senhor Ginter Galas, ele faz uma crítica ao cenário. Ah, é? É, ele me diz conta. O seguinte, acho que o CCD precisa ficar em um lugar que não tenha luz em cima. O reflexo está me cegando aqui. Ele diz que vai processar a gente. O reflexo aonde que ele está querendo dizer, será? É, onde é que bate esse reflexo? É que a minha calvície... Entendi. Ela ataca as pessoas, entendeu? Será que existe calvofobia? Eu achei meio calvofóbico esse comentário. Calvofóbico é muito bom. Não achou? Eu achei. Mas achei que ele foi bem, porque é verdade, né? É? É verdade. Tá meio reluzente? Hã? É que é uma mente brilhante, é força, né? De luz, né? É força. É uma força. Mente brilhante, né? É isso. Ah, mas não precisa ser tanto. Muito bem, vamos ler mais uns comentáriozinhos por aqui. O Carlos Oliveira, direto de Caxias do Sul, nos ouvindo no trabalho, coisa boa. Espero que não esteja te desconcentrando aqui as discussões dos amigos, tá? 2 graus em Caxias do Sul e vocês reclamando de frio aqui. É, tá frio lá na Fala Serra. Fala sério, né? Gente. Aliás, sábado tem Inter e Juventude lá no Alfredo Jaconi. Eu tava vendo ontem, Kelly, Caxias e... Não sei quando é que terminou, Caxias e Remo, César, ontem à noite no Centenário. 4-2, Remo. 4-2 pro Remo. Cara, não dava pra enxergar Caxias trocou absolutamente nada. Tu sabe que o jogo das gurias, lá no Alfredo Jaconi, as gurias do Juventude estão tentando o acesso à primeira divisão do futebol feminino. Estavam jogando contra o Fortaleza? Pode ser. Contra o Fortaleza. Isso, e no agregado estava 3-2 pro Juventude, mas no jogo estava empatado, 2-2. A partida teve que ser interrompida, faltando 20 minutos para acabar. É, a neblina era Porque a neblina estava muito forte por lá. Então eu imagino que está frio por aí, mas o Segue o Fio está aqui para aquecer o coração da audiência. Olha só, Diego Elesbão. Kelly, o Dudu do Palmeiras encostado lá não serve para o Grêmio? Manda um abraço para Livramento. Grande beijo para vocês lá na fronteira. O Dudu que tá meio... Vai jogar onde, Dudu? No gol? Ele tá meio num troca-troca ali, né? Gabigol pro Flamengo, Dudu pro... Gabigol pro Palmeiras, Dudu pro Flamengo. Nós passamos uma hora falando aqui da dificuldade de grana. Custa 3 milhões por mês, o Dudu. É. Não, como é que tá o Griezmann? Segue encostado no Atlético de Madrid. Ah, vocês são arriados, né? É, o jogador como o Dudu teria que ter um projeto de... patrocínio, como teve com o Soares. Seria que o Soares é o Soares, o Dudu é o Dudu. Não, mas assim, vamos lá. Nesse cenário, tem o Gabigol também, que é outro jogador que está para sair. O Gabigol acaba o contrato no final do ano. Uhum. Mas assim, são jogadores que precisam ter um projeto. Principalmente, eu acho que mais o Gabigol, né? Se é para fazer um projeto para um deles, eu faria tudo com o Gabigol e não com o Dudu. Até pela idade. Mas o curioso do Dudu é que o Palmeiras quer se livrar dele, né? O Palmeiras tentou colocar ele num negócio com o Flamengo pelo Gabigol. É, o Flamengo não quis, mas é um jogador caro. Só que é um cara que vai ter que sair do Palmeiras em algum momento. Uhum. Né? Então esse contrato que ele tem hoje com o Palmeiras é um contrato que vai acabar. E aí vai ter que, daqui a pouco, em algum momento, aceitar um salário melhor para ficar no Brasil. Tá, e o Soteldo, hein, que é o nosso próximo assunto por aqui, saiu aí nas redes sociais, ele mesmo postou essa foto na praia. Eu quero saber, assim, ó, a direção disse que ele foi liberado para resolver problemas particulares depois da eliminação da Venezuela ali, na Copa particular. América. Ele volta ao time amanhã já como titular. Pegou um pouco mal essa foto dele aí, CCD? Ontem o vice-presidente de futebol na reunião do conselho foi cobrado sobre isso e em determinado momento ele disse que o Soteldo não poderia atuar por uma normativa de número de horas, 66 horas ou 65 horas. O jogo às 4 da tarde. É, o jogo do Grêmio foi antes, do jogo do Botafogo, enfim. O Savarino. Mas essa normativa, pelo que eu entendi, é uma normativa para regulamento interno. CBF, se fossem dois jogos da CBF. Só que não é. Não, então, não, se Miguel e não aí cai. Ele foi questionado duramente na coisa, porque disse que não, e aí ele disse que essa foi uma decisão da diretoria. Está errado. Errou o Grêmio, tinha que estar aqui. Ah, mas não vai jogar, não tem problema, vem treinar, meu filho. Vem treinar aqui. Mas se ele não jogar, porque ele está se apresentando. Segunda. É, ele está se segunda. Ele está se apresentando hoje. E o Grêmio tem o Cruzeiro amanhã, 6:30 da tarde. Não, eu acho que o principal erro aí é da direção de
não chegar e dizer assim, cara, claro, tem que estar aqui. Claro. Esse é o principal erro. Agora, mostra também a falta de comprometimento do jogador com a causa, né? É óbvio. Pelo amor de Deus, o cara tá vendo que o negócio tá complicado. Gente, eu tô saindo aqui e vou aí ajudar. Eu quero ajudar. Isso óbvio. É perfil de jogador. É óbvio. Não tem... Essa é o tipo do assunto que não tem discussão, não tem argumento. Pode falar o que quiser. Falta de comprometimento do jogador e uma falta mínima de respeito com o clube na tomada de decisão de liberação de um jogador desse. É, mas aí, assim, claro, concordo com o Vaguinha. O jogador já deveria ter esse profissionalismo de querer vir. Mas, assim, na hora que o cara diz que precisa de uns dias, aí o dirigente diz, meu querido, nós estamos na zona de rebaixamento, nós temos que ganhar o próximo jogo para sair. Quem precisa sou eu. É isso. Quem precisa sou depois, eu. Depois, lá na frente, daqui a pouco, numa data FIFA de eliminatórias, o Grêmio, numa outra situação, libera para ficar mais uns dois Exatamente. Dias na Venezuela. Mas é o casamento do Diego Costa, do Douglas Costa, que tinha acertado quando ele foi contratado que em junho ele ia viajar, só que em junho o Grêmio era lanterna. Acabou o casamento, meu querido. Casou 3-4 vezes, né? É bom, né? Vários casamentos, um no civil, um na festa aqui, um na festa lá. Eu vou casar esse ano, gente. Será que a chefia vai me liberar para vários casamentos? Não sei, vamos ver. Assunto para depois, mais para frente, mais adiante. Agora é hora da nossa trend do momento, assunto que está repercutindo nas redes sociais. Roda a vinheta. Muito bem, eu quero saber se esse debate lá entre colorados e jaconeiros vai repercutir aqui no nosso chat. Quem é o favorito, Juventude ou Inter, na Copa do Brasil? Não temos um representante do Juventude, né? Mas o Munari vai fazer às vezes de defesa do porquê o Juventude pode ser ameaçador diante do Internacional. Não te preocupa que eu defendo o Juventude. Ah, pode ser, eu também. Vai, Vaguinha. Qual é a pergunta? Quem é o favorito e por quê? Olha os comentários. Sou colorado, mas sou vacinado com esse time. Leu ali que vou cantar os 90 minutos. Vamos lá. Favorito é o Inter para passar pelo Juventude. E vai passar pelo Juventude. E assim tem que ser. O Inter tem que entrar com essa responsabilidade. Com o escudo que carrega, com a camisa vermelha, com essa responsabilidade. Sempre que o Inter entrar em campo contra o Juventude, o Inter será o favorito. Ó, nas redes, os colorados não estão tão confiantes assim quanto o Vaguinha, né, Munari? Eu acho que a questão é momento, né? Essa pressão que a gente falou, o Inter entra pressionado, tudo indica que se não passar, o treinador vai ser demitido, né? O Juventude, se não passar, o Roger segue a vida dele. Não vai mudar nada na vida do Roger, não vai mudar nada na vida do Juventude. O Juventude vem de uma vitória, de uma goleada sobre o Grêmio, o Inter vem de uma derrota pro Vasco, uma sequência de 4 jogos sem ganhar. O momento, por bola... Eu acho que o Juventude chega como favorito. O Juventude está melhor que o Inter, momento. No Brasileirão, eles têm o mesmo número de pontos, 19. O Juventude fora de casa não é lá essa maravilha toda, né? O Juventude não ganhou nenhum jogo fora de casa. Aí entra a questão, o Inter em casa que não está bem. Mas não está bem porque não tinha Valência. É outro Inter que vai entrar em campo. Só que é só o Valência, né? Porque o Borré não volta a tempo. Não é só o Valência. Nunca é só o Valência. Porque o Valência em campo... melhora quem está do lado dele. O rendimento do Alan Patrick, vocês vão ver, é outro, vai ser outro. Por quê? Porque ele vai ter opção. O Valência dá opção. Todos vão crescer ao lado do Valência. É assim. Tu, quando veio aqui pro Segue Fio, cresceu porque tu tá lá ao lado de César Cidade Dias. Verdade, verdade. Mas assim... Tá com 1,79 agora. O Inter é um time que tem, apesar da volta do Valência, uma dificuldade para fazer gols. Vamos lá que o Inter consiga... É difícil projetar uma vitória por 2 gols de diferença do Inter. O Inter não faz 2 gols no jogo desde o Tomaiapo. O Inter ganha de 1-0 aqui. Vai decidir no Alfredo Jaconi, onde o Juventude fez 3-0 no Grêmio, onde o Juventude ganhou do Flamengo. Precisa lembrar isso. Então, o Inter hoje não me dá certeza que vai chegar lá contra o Juventude, vai segurar, por exemplo, esse resultado. Eu entendo a tua desconfiança com o Internacional. Eu entendo. Pelo momento, eu entendo. Tá marcado porque quando ganhamos a Copa Sul-Americana, atropelamos o teu time. Que tu diz que é teu time, que é o Boca. O Internacional é uma equipe que tem valência, isso deixa o Inter mais forte. Mas o melhor time, entendam o que eu tô falando, melhor time, o time mais bem treinado hoje do Rio Grande do Sul é o Juventude. É
É bem organizado. É muito bem organizado, é bem e organizado. Vai fazer enfrentamento com ele. Ah, tem outro ponto do Inter. Não, não tem. Tá sem o goleiro amanhã. Ah, tá bom. Não tem o Fabrício. Tá, bom. Encerrou e deu. É... Não dá pra confiar. Tá. Gente, vamos tomar um golinho de água aí, dar uma molhadinha na garganta. Eu vou ler três comentários aqui rapidão antes da gente ir pro nosso tempo extra. Lucas Lopes, Juventude é o favorito. Thiago Xavier, Juventude franco favorito. Guilherme Tato, Juventude é o favorito, ganhou do meu Grêmio. Com certeza vai passar pelo Inter. Comentários da galera aqui no nosso chat, contribuindo aqui com o debate dos nossos queridos consagrados. Vamos para o nosso tempo extra? Bora, roda a vinheta. Rodou a vinheta, sempre na parceria. Nós não escutamos, né? Não, nós não escutamos aqui, mas quem está conosco ouviu, e se não ouviu, não tem problema. Nosso parceiro Stock Center, preço baixo, com um toque a mais, abrilhanta esse programa. Então, com ou sem vinheta, esse tempo extra é maravilhoso. Stock Center. Vai lá, CCD. Para Stock Center, eu digo o seguinte, o Grêmio precisa se mexer. Termina o discurso. Contratações já. Hoje é dia 9. Amanhã abre a janela. É um escândalo o Grêmio não ter criatividade para contratar. Chegou a hora de contratar. Chegou a hora de parar com o nós vamos fazer, nós vamos... Não, não. Tem que fazer já. O discurso do Renato tem que virar prática e as contratações precisam chegar por parte da diretoria. Vai, Vaguinha. Tempo extra. É, passar pelo Juventude, quando eu cito que é obrigação passar pelo Juventude, é porque eu entendo que a grandeza do Inter tem que colocar o Inter nas próximas fases ou nas fases finais da Copa do Brasil, e eu não posso admitir duas eliminações para o Juventude no mesmo ano. Se ganhar está tudo certo, se perder está tudo errado, não é isso. Mas se ganhar vai dar fôlego para chegar à próxima fase da competição, e eu acho que é importante também para que esse time diga o seguinte, confiem. Confiem que a gente pode melhorar ao longo da temporada com o Coudet no comando. Cristiano Munari, seu tempo extra de 30 segundos a partir de agora. Nesse ambiente tenso do CCD, do zona de rebaixamento, do Vaguinha querendo demitir o técnico, sai um pouco de Grêmio Inter hoje. Hoje é um dia na Globo, RBS TV, tem de tarde, às 4 da tarde, Espanha e França. Vá, sucesso. E às 21 tem a Argentina do maior jogador do mundo em campo. Então, apreciem o futebol, é um dia de apreciar Argentina o futebol. Argentina e quem? Argentina e quem? Argentina e Canadá. Mas joga ali o Anel André Messi. Você tá na frente da televisão pra ver Argentina Messi. E Canadá, não, rapaz? Pra ver o Messi. Então, pelo amor isso. de Deus. Senta e vê o Messi. Pelo amor de e Deus. E vê Espanha e França, que é o grande jogo da Euro, a semifinal hoje. É verdade. Prepara a tua pipoquinha, senta na frente da TV, pega teu cafezinho também, teu chocolate quente pra te aquecer. Amanhã nós estamos de volta. E se tu quiser chegar cedinho por aqui, a gente... Te aguarda com o mate pronto, sempre para esquentar a tua manhã esportiva no Segue o Fio. Por hoje é isso, tá chegando aí, tá chegando não, eles já estão no ar, os guris do Bola nas Costas, no Live, nas costas, no Lives Atlântida. Vocês podem acompanhar também a animação da galera por lá. Beijo, gente, obrigada pela companhia mais uma vez, amanhã tamo junto de novo. Tchau!